capacitação de um kata avançado de faixa preta. E vamos fazer o Kunkai. O que seria o Kunkai? O Kunkai é a aplicação dos movimentos que são apresentados com kata. É, muitas vezes as pessoas veem a gente fazendo um movimento no vento e não tem noção do que é aquilo. Então a gente vai dar uma prévia para vocês do que seria um kata aplicado à defesa pessoal. Menta. Hoje o Chihou! Chihou! E oi? Itch! E... Vamos! Leite. Valeu. Leite. Leite.